Ei, mulher. O que é, homem? Bota um cafezinho aí pra mim com bolacha. Tá certo. Sabe, Raquel, meio zangado. Tá aí teu café. E cadê a bolacha? Tá aqui na tua cara, tá, homem gaiato, como tu. Ok, Google. Hoje eu acordei com a tosse. O que pode ser? Segundo o Jornal Nacional, você já vai morrer. Amor, oi. Se você não for me ajudar a lavar a louça, eu vou lhe dar um castigo, viu? Eu vou passar a quarentena lá na casa da minha mãe. Castigo era se a sua mãe viesse passar a quarentena aqui. Gente, eu fico aqui pensando, se o povo não entendeu, fica em casa, imagine lockdown.